Yeah. There's a fire starting in my heart without you. Você ligado na programação da Up TV. Hoje é dia de festa, hoje é dia de alegria, é dia de beleza. Nós estamos aqui no Clube da Terceira Idade e estamos mostrando para você a eleição da Miss Assis Comerciária 2014. O presidente Wagner está aqui ao meu lado, que foi quem maestrou mais uma vez essa organização dessa festa maravilhosa, se superando esse ano, não é isso, Wagner? Olha, Marcos, foi uma emocionante, porque eu não esperava assim um sucesso igual. É, o maior até que o ano passado. O ano passado a gente fez o evento, né, contando com 500, 600 pessoas. E esse número dobrou o ano passado. Tiveram 1.200 no evento nosso do Miss Comerciária, primeiro Miss Comerciária. E o segundo Miss Comerciária, graças a Deus, foi um sucesso, realizado com bastante participação, principalmente da minha diretoria, que me apoiou a todo momento, me ajudou, né, a todos que colaboraram, né, a imprensa, também os patrocinadores e principalmente a minha diretoria, que me abraçou e falou assim: ó, Wagner, vamos junto e vamos abraçar a causa, vamos fazer um resultado muito bom. E o apoio, né, principalmente da nossa federação, dos comerciários, né, representando a nossa categoria a todo o estado, né, e também valorizando a mulher comerciária. Esse é o intuito principal do nosso sindicato, valorização do nosso comerciário e principalmente a mulher, que presta um serviço especial dentro da sua empresa, né, e tem várias funções dentro de casa, como educadora, né, mulher, e também aquela amiga, irmã, né, que abraça todos os filhos e é educadora. Né, então isso é um prazer para mim estar realizando mais esse evento. E graças a Deus, a população e todo o comerciário vieram até esse evento e nos prestigiaram e fizeram mais forte o nosso trabalho. Eu tenho muito a agradecer a todos que estiveram presentes nesse momento e principalmente a Associação do Câncer, que esteve também com a gente, junto com a Heloísa, o Emídio, né, que estiveram aqui presentes também com a gente, fazendo um trabalho em orientação às mulheres, né, que são uma das principais que ocorre geralmente o câncer, principalmente o câncer de mama, né, que é a campanha nossa do sindicato junto com a federação. Esse ano o tema foi o câncer de mama. E aí nós fizemos esse trabalho, né, todo o evento nosso, o esforço que nós realizamos, realmente a valorização da mulher e conscientização para que se previna e não deixe o câncer tomar conta, porque o câncer tem cura e tem que ser descoberto com antecedência. Então aqui vai um lembrete para que todas as mulheres não deixem para trás os seus exames. Faça seu exame periódico e cuide da saúde, que a saúde é tudo para a gente. O resto a gente busca. Com certeza. Olha, hoje nós tivemos aqui um show de competência, um show de beleza, um show de talentos. Parabéns, viu, por essa organização. E também por confiar no trabalho nosso, podendo estar mostrando, registrando esse momento que é importante para o comércio da nossa cidade, importante para a nossa cidade, porque muita coisa aconteceu, vários profissionais envolvidos nessa noite, durante todo o processo aí de eleição da Miss Assis Comerciária 2014. E se Deus quiser, em dia 22 de novembro, nós teremos aí, quem sabe, a nossa representante ganhando o primeiro lugar no estado de São Paulo. Com certeza, Marcos. Olha, a nossa Miss Comerciária, Jaqueline, ela vai participar, né, no dia 22 de novembro, lá na colônia de férias. E lembrando também que todos os comerciários têm direito à colônia de férias, né? A nossa colônia fica lá na,
em Praia Grande, né? E também nós temos aqui a nova recém-conquistada pelo nosso presidente licenciado Luiz Carlos Mota. Foi comprado ano passado 10 alqueires na beira da represa Jurumirim. Okay. São ali 70 quiosques, né, com suíte à disposição a todos os comerciários. E um parabéns a todos, um agradecimento especial a toda a nossa categoria comerciária. Obrigado. Isso aí. Um abraço para você, um abraço para a Mara também, que organizou maravilhosamente esse evento. Nós vamos estar voltando a falar com o Wagner, com o pessoal, porque eu quero mostrar para vocês uma coisa que me deixou surpreso, que é o clube de campo que Assis tem, dentro, que o sindicato dos comerciários tem aqui na cidade de Assis. A gente vai estar mostrando, falando para você, mas por hoje fica aí, imagens da beleza da mulher assisense, para você que não pôde vir, não teve a oportunidade de vir até aqui, hoje no Clube da Terceira Idade. Mas Up TV esteve presente, estamos mostrando para você, simplesmente o melhor da mulher assisense. Fique ligado. Ao meu lado agora a pessoa que maestrou esse evento, Mara está aqui ao meu lado. Mara é uma amiga que nós conquistamos aí o ano passado, uns 2-3 anos atrás, e aprendemos a respeitar como pessoa, admirá-la como pessoa e também como profissional. Parabéns, Mara, hoje sobrou talento, missão cumprida, né? Missão cumprida, Marquinho, graças a Deus, tudo deu certo, correu tudo do jeito que a gente imaginava. E eu só quero agradecer a todos os parceiros, patrocinadores, a todos os envolvidos no evento, aos funcionários do sindicato que se desdobraram e ajudaram a gente em todos os detalhes, a Renata que ensaiou as meninas os 2 meses e deram um show aqui na passarela hoje que vocês puderam ver. E eu na parte da organização, de roteiro, de toda a parte de organização plástica do evento com os vídeos. Enfim, eu acho que a gente conseguiu alcançar o objetivo que a gente tinha. Parabéns para você, viu, Mara? Porque esse evento ele não teve simplesmente o objetivo de mostrar e registrar a beleza da mulher assisense. Há também uma campanha social junto às voluntárias do câncer da cidade de Assis. Sim, nós fizemos até um vídeo institucional para a entidade, né, para mostrar aqui no evento a importância da entidade, o que ela faz de bom, né, para as pessoas com câncer, para os seus familiares. E parte da renda do nosso evento vai ser revertida para a associação. Então nós aproveitamos esse evento também para conscientizar as pessoas sobre o câncer de mama, né? Distribuíram, os voluntários que estavam aqui distribuíram os panfletos nas mesas. E eu acredito que eles gostaram muito, né? Pelo que me falaram, da repercussão. O objetivo foi atingido, que era a divulgação mesmo da ação deles. Perfeito. Mara, mais uma vez, parabéns para você. Eu vou deixar você com imagens do melhor que aconteceu nessa noite aqui no Clube da Terceira Idade, que foi a eleição da Miss Assis Comerciário 2014. Daqui a pouquinho eu tô de volta com você, Mara. Parabéns, sucesso. Sempre bom estar com você, viu, Mara? Obrigado. Obrigada, Marquinho, pela sua presença. Amei você estar aqui. E parabéns pelo seu trabalho, de toda a cobertura que você fez pra gente desse Miss. Tá de parabéns, não tem nem o que falar. É isso aí, simplesmente os melhores pra você. Fique ligado.
Costumo dizer que no céu todas as estrelas brilham, umas mais, outras menos, mas todas brilham. E a que mais brilhou, na opinião dos senhores jurados, é a Miss Comerciária 2014 de Assis. Eu estava pensando o seguinte: Jaqueline Souza da Silva. Do presidente Wagner de Campos, a faixa. E ao meu lado agora, ela que foi eleita para representar a beleza da mulher assisense, Jaqueline, que está aqui ao meu lado. Jaqueline, parabéns, viu, pela sua simpatia, por você estar podendo, a partir de hoje, representar a beleza da mulher assisense. Muito obrigado. Você, é lógico que quando você se propôs a estar participando desse concurso, o sonho realmente era ganhar. Realizada? Sim, nossa, como? Bom, e na hora que a gente estava assistindo o desfile, você falou um pouquinho da sua vida, né, naquele videozinho que passou. Queria que você falasse pra gente do que você espera, certo, da sua vida, o que você acha que esse momento vai proporcionar pra você durante esse ano até o próximo Miss Assis Comerciária. Ah, muita alegria. É inexplicável o que aconteceu. Eu não tava contando com a vitória, que a gente tem que estar preparado pra tudo, mas... Parabéns pra você, viu? A emoção tá tomando conta dela. A gente vai voltar a falar com ela em breve. Mas quero aqui parabenizar você e em seu nome todas as outras meninas que se propuseram a estar se colocando à disposição para estar representando a nossa cidade, a beleza da mulher assisense. Parabéns para você, viu? Muito obrigado. E olha, eu vou deixar você com um pouco mais de imagens dessa noite maravilhosa que foi a Miss Assis Comerciária 2014. Fique ligado. Yeah. Last night, they like coming, we don't wanna go home.
Oh,
think it's time for you to tell me a story. Why do you have to go, Dad? Promise. I'll be back in no time. Tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wide. The others, they don't like us. Yeah, I know. Why? Stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone.